Aqui numa bagunça aqui chovendo, rapaz. Dia 13, domingo. Ó, mas já gastou aquilo ali, ó. Ó. Tamo aqui. Eu e o Romário, mais um monte de gente. Esse monte de gente não apareceu aqui não, mas é, ajudou nós vim. Aí, ó. Ó como é que é torta a virada aqui, ó. Aí você tem que cortar piso por piso e... Mas esse lado tá pronto. Só juntar. Aí nós vamos pegar. Vamos pro lado de cá, ó. Aqui, ó. Olha que rampa. Dá uma olhada. Aí não. Essa rampa não vai mexer, não. Ó. Aí nós vamos pegar isso aqui, ó. Tá meio molhada a beiradinha, mas o meio não tá. Parando de chover. Aí eu vou mostrar daqui a pouco. Ah. Nós estamos fazendo almoço aqui, ó. Quer ver? Fazendo almoço aqui dentro da igreja. Aqui, ó. Já cortei os pisos dali, ó. Você corta, tá tudo, gente. E aqui tá o almoço, ó, a fumacinha aí, ó. Fumacinha da panela aí, ó. E é isso aí. Ora pra nós ora por vós. E Deus abençoa todos nós.